E o Hospital Unimed Erechim promove nos próximos dias 21 e 22 de outubro o primeiro fórum científico com diversas palestras e debates voltados a equipes de saúde. A promoção é em homenagem ao aniversário do Hospital Unimed. Acompanhe detalhes da programação. O Hospital Unimed de Erechim completa quatro anos no próximo dia 21 de outubro. E para marcar a data, promove o primeiro fórum científico voltado para profissionais de saúde e acadêmicos. Nós estamos completando agora quatro anos de, da inauguração do Hospital Unimed. Né, e nada mais justo para comemorar esses 50 anos da Unimed de Erechim e esses quatro anos do hospital que a gente fizesse um evento científico. Né? Os eventos festivos eles são ótimos, mas o evento científico para nós ele é muito importante porque aproxima a, a, aos colegas, né? uh, atualiza muitas coisas e nesse momento que a gente não pode mais uh, se encontrar pessoalmente para fazer um evento desse tipo, né? que, que é muito comum, né? todo ano tem eventos científicos e tal, né? então o hospital Uh, trabalhou um evento, um fórum científico né, todo online tá? então é importante porque ele é online, uh, então fácil o acesso para todos que interessam. Normalmente ele é dedicado à área da saúde né? mas não é só a saúde, fala muito aqui em inovação e outras coisas. Então uh, aproxima, atualiza, né? E é, para nós médicos, isso é importante, né? a gente está sempre atualizado. E, e o papel do hospital não é só tratar os pacientes, mas sim também o conhecimento né? em cima uh, das nossas necessidades para poder dar um, um atendimento cada vez mais qualificado. O Hospital Unimed promove o fórum de forma online para que diversos profissionais possam participar de forma segura em virtude da pandemia. O fórum traz palestrantes de diversas áreas. Ele é aberto a quem se inscrever. Né? Claro que ele é mais dedicado às pessoas da área da saúde, né? é, aos médicos, enfermeiros né? e tal. Mas uh, sim, ele é aberto, uh, é só se inscrever e pode participar. Este é um evento que foi construído com o apoio de vários profissionais médicos que indicaram nomes de referência em áreas específicas da saúde. Através dos nossos cooperados, né, das áreas ali, uh, afins uh, uh, né, então, da, da pediatria, da gineco, da clínica médica, da cirurgia né, foram indicados pelos próprios médicos cooperados. Ah, eu conheço o fulano, eu conheço o ciclano e tal. Né? Então, são todas pessoas renomadas aqui, né? uh, professores universitários com extensa carreira né? e tal. Com... Então, muito importante foi por própria indicação dos nossos médicos cooperados que se chegou a, a esse... A é esse modelo aqui, né, com, essas, com esses nomes ali, nomes fortes, nomes que acho que o pessoal vai gostar bastante. O primeiro Fórum Hospital Unimed Erechim acontece em dois dias. No dia uh, 22, né, inicia na parte da tarde, né, a abertura e, e a primeira parte, e no sábado, então, a, a, do, manhã e tarde, o complemento ali. Uh, conforme está na programação. O fórum é específico para profissionais de saúde e pessoas que tenham afinidade com os assuntos abordados. Ele é mais específico para a área de saúde, né? Então, o, o, o ponto principal é a área da saúde, mas se tiver alguém eh, que queira se inscrever, vai acessar lá e vai ter lá a, a forma de inscrição.